Fala galerinha, tudo bem com vocês? Hoje vamos jogar, isso mesmo que você ouviu, jogar Subway Surfers, gente. Isso mesmo, Subway Surfers. Deixei sem voz só pra aparecer minha voz também. Vou deixar um pouquinho com voz agora, gente. Eu vou dar pra escutar um pouquinho minha voz. Tem gente gritando aqui. Gente, eu sou ruim sobre isso. Imagina não foi. Gente, o nome da série é Subway Surfers No Coin. Que é o nome da série? Eu não sei como. Ah, vou continuar. Escreve assim, ó, Dog Piano. Tá. Vai ser minha vida, tá? Tá. Eu... Esse... Vai, acho que tem gente. Tô gravando. Não! Papai, acho que tem gente. Voltei, galerinha. Eu acabei morrendo. Ah, gente, você acha que eu vou fazer a borda do Nag? Não, né? Eu faço bordas fáceis. Não a borda do Nag, né? Viram a borda, gente? Uma dessas bordas você deve aprender também. Eu aprendi com o mestre Margalho Surfers. Pra quem não sabe quem é o Margalho, é o Margalho que ele posta vídeos que não põe no canal dele. Canal dele. O link tá aqui na descrição. O nome é Margalho Surfers. Agora eu sofrendo com o joguinho dele. Olha, só segundo se mexer. E aqui também tá se mexendo sozinho. Aqui. Ó, gente, eu tava com 2 moedas. Você sabe que eu ainda tô com 2 moedas, né? Porque foi a propaganda, né? Por quê? Foi isso. Galera, você sabe o que? O lá do LOL, quando ele estoura o áudio. Escrevi certinho, olha, só assim. Que certinho o quê? Olha. Dog é com... Cara, que certinho o quê? Dog é sem um. Sem um. Só... Logo, olha. Não, é só o I mesmo. Sem um, né? É, só o D, O e G. Quase que o guarda cai. Por quê? Quase que ele cai mesmo.
quando entrei ali, eu tava com 0 chavos. Gente, vai ser uma série até acabar minhas férias aqui, que eu não de férias, né? E até eu ser pro player de Doncoin. Eu posso até treinar em off também, se eu quiser, né? O celular crashou, mano. Tô sendo súmido. Meu celular é vermelho. O celular do meu irmão é azul. Pra vocês saberem, tá, gente? Tô aqui gravando, você vai? Eu tava gravando aquela parte lá que eu falei que meu celular é vermelho. Meu irmão leva a sério demais. Se viu a ponta dos seus fileiros, ferrou pra mim. Eu tô com 2 mãos, tá, gente? Eu tô passando com 2 mãos. Jogando. Não sei se é que eu não sou todo resto pra você voltar. Vai que venha por ali. Agora pra que vai, mas... Gente, tem delay esses segundos. Que delay. Por que, gente? Tá difícil aqui. Ó, amor, vocês viram, né? Isso era um move ainda. Pega. Ah, só porque eu falei, ó. Olha o que acontece com o pai. Você morreu umas 3 vezes pra ele ficar muito longo, né? Porque um vídeo gigantão assim pra não postar depois. Não, misericórdia. O trabalho que dá pra editar esses vídeos que você assiste. Que vocês assistem. Vou ter que comprar uma prancha. Quando já for 600 pontos, aí vai acabar o vídeo. Que 600 pontos? Não, 60. E quanto você já tá? Quantos minutos foi, Lourenço? Foi 2. Cara. Essa série vai terminar só depois das férias? Agora esse Spotify já deu infinito. Mariana. Gente, foi isso o vídeo e fui! Você sabia que dá pra mexer, hein? Olha.